Salve, salve, camaradas. Estamos no ar com mais uma transmissão ao vivo aqui da TV Boitempo. Esse que é o maior canal de editora da América Latina. Graças a vocês que nos acompanham, a gente ostenta agora esse número de mais de 300 mil inscritos, o que não é pouco para uma editora de pensamento crítico no Brasil, mas que ao mesmo tempo certamente ainda é muito pouco para uma editora de pensamento crítico no Brasil. Então, dito isso, não deixem de se inscrever no canal, de ativar o sininho para receber as notificações com mais frequência, curtir, compartilhar e tudo mais. Hoje a gente está com quatro convidadas afiadíssimas para discutir um tema que tá mais do que na ordem do dia, né, que é diagnóstico do Brasil e conjuntura eleitoral, balanços e perspectivas. Esse é o título do dossiê da edição mais recente da Margem Esquerda, está sendo lançada hoje. O dossiê é coordenado pela Juliana Magalhães e pelo Fernando Garcia, tem textos da Sofia Manzano, da Talília Petroni, da Jandira Fegali e da Fátima Bezerra. Os assinantes do Clube do Livro da Boitempo já receberam seus exemplares em primeira mão, né, no mês passado, mas agora a revista está disponível para encomenda avulsa, tanto no site da Boitempo quanto nas livrarias e nos livreiros parceiros da editora. A gente gosta sempre de reforçar a importância de, enfim, se possível, priorizar pequenas livrarias, livreiros independentes, à medida em que isso fortalece a cadeia do livro como um todo, né, ajuda a promover a bibliodiversidade. Mas a Margem, enfim, é a revista semestral da Boitempo. Essa edição especial abre com uma entrevista densa com a Roswitha Schultz, que é uma pensadora alemã radical, formulou uma vertente bastante original de teoria crítica feminista, né? A entrevista é conduzida pela Thaíse Leite, pelo Marcos Barreira, que são dois interlocutores da obra dela aqui no Brasil. Destacaria também um ensaio de fôlego da Nancy Fraser sobre ecossocialismo. E por fim, um documento raro da Angela Davis, introduzindo a dialética negativa. É um texto redigido em 67, para um seminário organizado pelo próprio Adorno, que inclusive ia orientar o doutorado dela lá em Frankfurt. E é interessante porque, além de ser um texto muito bom, escrito por uma estudante de só 23 anos, o texto meio que marca um ponto de virada na trajetória dela, né? Como vocês sabem, ela acabou desistindo de permanecer na Alemanha, o movimento de libertação negra estava pegando fogo nos Estados Unidos, e ela não viu muito sentido em continuar a formação acadêmica dela longe das lutas que estavam sendo travadas no do outro lado do Atlântico. Então, esse talvez seja um dos últimos textos desse caminho que ela acabou não trilhando. Enfim, depois ela foi terminar a formação acadêmica com o Marcuse, nos Estados Unidos, mais próximo das lutas que estavam se desenrolando na época. Mas isso só para dar um gosto do que tem nessa edição. O sumário completo vocês conferem aqui embaixo. Como eu disse, enfim, o debate de hoje é mais do que oportuno. Hoje estão aqui conosco a Sofia Manzano, a Talíria Petroni e a Juliana Magalhães, que organizou o dossiê. Então, agradeço desde já a presença de todos, de todas em nome da editora. Mas quem vai apresentar melhor as três e também conduzir a atividade de hoje é a Tamires Gomes Sampaio. A Tamires, para quem não conhece, é advogada, ela é mestre em Direito Político e Econômico, orientada por ninguém menos que Silvio Almeida. Ela é militante da Coordenação Nacional de Entidades Negras, a CONEM, e coordenadora da Frente Nacional Antirracista. Ela escreveu Código Oculto, Política Criminal, Processo de Racialização e Obstáculos à Cidadania da População Negra no Brasil, publicada pela Contracorrente em 2020, e é também uma das autoras do livro Por que Gritamos Golpe, publicado pela Boitempo em 2016. Então, Tamires, agradeço demais a sua presença em nome da Margem Esquerda, em nome da editora, e bora estar contigo. Um bom debate para todo mundo. Boa tarde a todas, a todos e todes. Eu quero agradecer, Arthur, pelo convite, a honra de fazer a mediação desse debate tão importante, né, sobre o feminismo, as eleições e a crise do capital.
com três convidadas que são inspirações na política, né, que são referências na esquerda, referência na luta nossa anticapitalista, na luta por uma transformação da sociedade em que a gente vive, a construção de uma sociedade, né, antirracista, feminista, porque esses debates de raça, gênero e classe, a gente sabe como eles estão internamente ligados aqui no nosso país. Sem mais delongas, eu vou convidar, né, chamar as nossas convidadas por ordem de fala, mas vou já falar em todas. Então, primeira convidada nossa é a Juliana Paula Magalhães, que é doutora em Filosofia e Teoria Geral do Direito pela Faculdade de Direito da USP, Lago São Francisco. É autora de artigos sobre filosofia do direito, marxismo e política e do livro Marxismo, Humanismo e Direito, Althusser e Garaldi, Ideias e Letras. E autora do texto de Olheira, da obra Fascismo, do Pachucanes, da Boitempo. Ela é professora, palestrante e pesquisadora. Seja bem-vinda, Juliana. A nossa segunda convidada é a Sofia Manzano, que é doutora em História Econômica pela USP, economista, professora da UESP e autora do livro Economia Política para Trabalhadores, do ICP. Bem-vinda, Sofia. E a nossa terceira convidada é a Talíria Petroni, que é uma mulher negra, feminista, socialista, professora, graduada em História pela Universidade Estadual do Rio de Janeiro e mestre em Serviço Social e Desenvolvimento Social pela Universidade Federal do Fluminense, a UF. Na campanha de 2016, foi eleita vereadora mais votada da cidade de Niterói e, por mais de um ano, era a única mulher na Câmara Municipal. Depois da execução política da amiga, companheira de lutas da vereadora Marielle Franco, nossa referência, com quem a Talíria iniciou a vida pública, muita coisa mudou. Em 2018, a Talíria foi eleita deputada federal pelo PSOL do Rio de Janeiro, sendo a nona mais votada do estado. Seja bem-vinda, Talíria. A ideia desse nosso debate aqui é que seja um bate-papo mesmo, né, uma roda de conversa. Então, cada uma das convidadas terão 15 minutos de fala inicial. Para quem está acompanhando a gente, quiser perguntar, por favor, mandem no chat. Aproveitem agora que a gente vai começar o debate para compartilhar, para comentar, curtir nas redes, já divulgando para a galera. E faça alguns comentários durante as falas e após as exposições, que vão ser de 15 minutos cada. A gente faz uma. Eu vou lendo aqui as perguntas e dialogando com elas também. Então, sem mais delongas, eu vou passar para a nossa primeira palestrante, que é a Juliana. E aí a gente vai continuando esse bate-papo. Por favor, Juliana. Boa tarde a todas e todos. É uma alegria muito especial, é uma honra estar aqui essa tarde, com mulheres aqui tão especiais, revolucionárias, mulheres de luta, que têm uma trajetória ímpar na política, na luta revolucionária, na luta anticapitalista, na luta feminista, na luta antirracista. Então, eu fico muito honrada por estar aqui nessa mesa virtual tão especial. Agradeço à editora Boitempo, que organizou esse evento, que marca o lançamento dessa edição histórica da Margem Esquerda, número 38, que tem contribuições notáveis, tanto com os artigos que foram trazidos, né? Temos duas aqui das articulistas, quanto também de todo o conjunto dessa edição, que realmente traz aportes teóricos fundamentais. Então, agradeço muitíssimo. Cumprimento aqui a todos e todas da editora, cumprimento a Lígia, que colaborou na organização do evento, ao Kim também, ao querido Arthur Renzo, que colaborou, né, que capitaneou aí a organização de toda a revista, e também a querida Ivana Jenkins, que também se engajou diretamente, né, nessa edição da Margem Esquerda, que realmente é uma edição histórica e fundamental. Então, é uma honra estar aqui, agradeço, cumprimento a nossa querida Ivana e a todos e todas da Boitempo e as minhas queridas companheiras de mesa virtual, que são mulheres que têm uma trajetória ímpar na luta política. Tamiri Sampaio, Sofia Manzano e Talíria Petroni são mulheres que são realmente referências no nosso país e referências até internacionalmente, se pensarmos o Brasil inserido no contexto internacional, diante da trajetória de luta, de militância, o que representam realmente um referencial para nortear. E mulheres, né? Nós, mulheres, que ao longo do tempo, aí, enquanto houver capitalismo, haverá machismo, haverá patriarcado, nós sabemos. Então, é fundamental que as mulheres liderem, se coloquem nesse papel de proeminência, na luta política, na luta antifascista, na luta contra os avanços da extrema-direita,
que é o que foi colocado com muita propriedade nos belíssimos artigos que foram trazidos aqui por duas das articulistas que estão aqui presentes, né? E além delas, tivemos também Fátima Bezerra e Jandira Fegali no dossiê da revista, que ficou excelente. Além dessa entrevista, né, com a Roswitha Schultz, que é uma referência no pensamento feminista da atualidade, no pensamento feminista crítico. Então, quando nós pensamos, né, essas grandes questões do nosso tempo que se põem à nossa frente, o grande desafio que, em geral, é colocado para nós, né, quando nós olhamos a realidade brasileira e enxergamos esse avanço da extrema-direita, que agora, em certa medida, está meio balançado, mas é um desafio entender o porquê, né, desse avanço da extrema-direita e quais os caminhos, né, os diagnósticos para que nós possamos compreender os motivos pelos quais a extrema-direita conseguiu tal avanço a ponto de se eleger uma figura tal qual Jair Bolsonaro, e quais são os caminhos que nós temos que ter, as estratégias de luta para que nós possamos definitivamente frear esses avanços desse tipo no nosso país. E, para além disso, pensar aí uma sociedade transformada, uma sociedade socialista, que deve ser, eu acredito, o horizonte mais avançado da luta política do nosso tempo. Quando nós pensamos, né, numa sociedade capitalista, ela é estruturalmente uma sociedade de exploração. O trabalhador está separado dos meios de produção, ele precisa vender a sua força de trabalho para que ele possa sobreviver. A força de trabalho se torna mercadoria e, a partir daí, nós temos uma sociedade pautada pela lógica da mercadoria, como dizia lá o velho Marx no Capital: a sociedade capitalista é uma imensa coleção de mercadorias. E como diz Pachucanes, o grande jurista revolucionário bolchevique marxista, que vai dizer é uma cadeia ininterrupta de relações jurídicas. Então, na realidade, pelas formas sociais do capitalismo, a forma mercadoria, a forma valor, elas estruturam, elas balizam a própria exploração. Então, temos os donos dos meios de produção, os capitalistas, e temos os trabalhadores, os indivíduos que estão explorados, que precisam vender a sua força de trabalho para poderem sobreviver. Nesse contexto, se erigem as formas sociais do capitalismo. Forma jurídica, o direito, os indivíduos tomam forma de sujeito de direito para poderem vender a sua força de trabalho, celebrar contratos, os capitalistas, os tomadores, né, desse trabalho. Então, se erige uma cadeia ininterrupta de relações jurídicas nucleadas na figura da subjetividade jurídica e se erige também, a partir daí, a forma política estatal, o Estado enquanto ente terceiro garantidor dessas relações sociais. Pois bem, a partir do momento que se estrutura esse modo de produção capitalista com formas sociais específicas, nós temos também as características de cada uma das formações sociais, no caso, as características nossas, do Brasil, formação social brasileira. Quando nós olhamos para essa realidade, e trazendo aqui só como pano de fundo esses aportes teóricos para que nós possamos pensar os caminhos da luta transformadora na nossa sociedade, em geral, a grande aposta das esquerdas, de modo geral, quando nós pensamos a esquerda em geral, não só no Brasil, na formação social brasileira, mas no mundo, o que predomina é uma esquerda liberal. É uma esquerda que acredita em um certo capitalismo bonzinho, um capitalismo com rosto humano, um capitalismo com maiores concessões aqui e ali à classe trabalhadora, maiores concessões aqui e ali às mulheres, maiores concessões aqui e ali ao movimento negro, mas sem uma alteração estrutural na ordem vigente. Então, há uma dificuldade muito grande se pensar uma perspectiva transformadora e revolucionária. Em geral, o que predomina nas esquerdas é uma visão liberal. Mas nós sabemos dos limites desta perspectiva de caminho de luta teórica e luta política na batalha de ideias. Porque quando nós aceitamos e naturalizamos as relações de produção capitalistas, quando nós naturalizamos que existam exploradores e explorados, quando nós naturalizamos, inclusive, chegamos ao ponto, no nosso país, no tempo presente, onde se expande cada vez mais a miséria, uma degradação, eu falo aqui de São Paulo, e nós observamos aqui um aumento imenso de pessoas em situação de rua, por exemplo,
A maioria são pessoas negras, muitas famílias, pessoas desempregadas e desempregados que foram, que tiveram que ir para a rua, que não eram originalmente, nem estavam, perderam seus empregos. Então, nós vivemos uma situação caótica no nosso país, as pessoas passando fome. E a aposta da esquerda, de modo geral, continua sendo aquela aposta nas instituições. A aposta de que nós vamos definitivamente frear os avanços fascistas defendendo as instituições. Então, o grande discurso, em geral, que predomina é um discurso de valorização do Estado, do direito, das instituições, muitas vezes das instituições, dos poderes instituídos da República, que poderão, nessa ilusão jurídica, que é capitaneada por boa parte do pensamento da esquerda, no sentido de que, por meio das instituições, somente por meio delas, nós vamos frear os avanços fascistas. Os avanços da extrema-direita, os avanços da superexploração do capital. Mas nós sabemos, né, na perspectiva teórica crítica, marxista, mais avançada, que vem dessa tradição teórica já do velho Marx, né, passando por Pachucanes, passando pelos debates da derivação, passando por pensadores, até mesmo quando nós trazemos para o pensamento feminista, como, por exemplo, Roswitha Schultz, que fazem uma crítica estrutural ao próprio capitalismo. Então, quando nós olhamos a realidade desse modo de produção, ele se estrutura na exploração. Não tem como ter um capitalismo bonzinho. É óbvio que existem modulações. É óbvio que há diferença entre um governo com um viés mais próximo do que seria uma social-democracia do que um governo fascista de extrema-direita, que o fascismo, em última análise, é uma ditadura do capital. Ele tem uma aliança com o capital, só há fascismo porque há capitalismo. Então, nós sabemos dessa aliança do grande capital. O grande capital, como diz Pachucanes, esse grande pensador do direito no marxismo, ele vai dizer o seguinte: o capital, para que ele possa, né, manter o seu poder, a sua hegemonia, ele não tem limites éticos ou morais, ele não vai hesitar a se aliar ao primeiro chefe de milícias que ele encontrar. Então, essa é a realidade que nós precisamos ter em mente como norte fundamental das nossas lutas políticas, que necessariamente devem ter um horizonte revolucionário de ruptura com as formas sociais do capital. Mas, obviamente, que com isso não estamos dizendo que devemos desconsiderar o imediato da batalha de ideias e da batalha das lutas, inclusive no que tange aos pleitos eleitorais. Então, isso tem a sua importância, sim. Estamos inseridos nas formas sociais do capital, estamos inseridos no contexto da democracia burguesa, que antes um Estado de direito do que um Estado fascista. Mas nós sabemos que onde há Estado, há capitalismo, há exploração, há as formas sociais do capital. Então, a nossa luta, o nosso horizonte de lutas deve se pautar para além dessas formas. Uma sociedade na qual não exista exploradores explorados, uma sociedade socialista, uma sociedade transformada pela ruptura com essas formas sociais. Mas o horizonte de disputa política no tempo presente, trazendo para a realidade brasileira, no nosso tempo, que nós observamos esse avanço de caráter com traços fascistas, é claro que o fascismo é um movimento que se dá num tempo histórico específico, mas podemos enxergar traços que assemelham esse avanço da extrema-direita nesse momento do capitalismo com o avanço fascista que se deu ali no século XX. Então, quando nós olhamos essa realidade, nós temos sim que pensar no imediato das lutas sociais, porque nem sempre há condições dadas, objetivas e subjetivas, para que nós possamos, por exemplo, pensar no processo revolucionário, mas ele deve estar no horizonte. E ele não vai vir de cima para baixo, ele não vai vir por meio das instituições, ele tem que vir por meio do povo, das massas, de uma mobilização, de uma batalha de ideias. Mas até aí nós precisamos sim disputar o horizonte eleitoral, isso é fundamental. E eu falo aqui com mulheres que atuam diretamente, né? Eu tenho a honra de estar com essas mulheres que se destacam nessa batalha da luta política, inclusive no campo institucional, não obstante, tenham como horizonte também que a luta não se limita ao campo das instituições. E isso me deixou muito feliz quando eu li os artigos que foram colocados no dossiê, inclusive isso ficou muito claro, essa necessidade de falar ao povo, de estar próximo às massas, de unificar as lutas, tanto as lutas feministas quanto as lutas antirracistas,
quanto às lutas da classe trabalhadora, porque, na realidade, o nosso objetivo é o mesmo, é o fim da exploração e das dominações. Então, na realidade, eu acredito que a aposta da esquerda não deve ser necessariamente no campo das instituições. Essa crença de que, ok, teremos uma vitória eleitoral da esquerda, isto bastará, e com isso nós encerrarmos qualquer tipo de mobilização e acreditarmos que com uma conciliação com o capital, em última instância, todos os governos capitalistas tentam uma conciliação, afinal, para se frear o vulcão de uma convulsão social, sempre se busca uma certa conciliação. Agora, apostar nisso como uma espécie de horizonte de luta é muito limitado. É abrir espaço para que novos avanços da extrema-direita possam vir no futuro e de maneira ainda pior, perdendo as parcas conquistas que foram aí atingidas, inclusive no próprio campo institucional, no próprio campo jurídico, sabendo que essas conquistas são limitadas, dado que pelo direito e pelo Estado, em última instância, passam a exploração do capital. Então, na realidade, o importante que nós tenhamos, né, para além de pensar o diagnóstico do nosso país, compreendendo, né, os caminhos de luta que nós temos que ter no presente para frear imediatamente, né, a extrema-direita que se encontra no poder, porque é um momento grave da nossa história, não podemos desconsiderar isso, é como se tivesse sido aberta uma caixa de Pandora, então nós estamos num momento muito delicado na história do Brasil, e é necessário uma mobilização muito forte para que se freie esses avanços da extrema-direita, que ainda não morreu, apesar dos abalos que vem sofrido, o capital ainda demonstra que está ao lado da direita, da extrema-direita. Então, nós temos efetivamente de continuar nos mobilizando, mobilizando as massas, e mesmo com uma conquista eleitoral, saber que não se limita ali. Conquistamos o poder, ok, temos um partido de centro-esquerda, um partido mais à esquerda no poder, independentemente de quem vença as eleições. Desde que seja, não tiramos o fascista do poder, ok, mas e daí? Como é que nós vamos agir a partir de então? Vamos acreditar que as instituições vão nos salvar, que o STF, que o parlamento, tudo isso, e o próprio executivo, tudo isso, esse arranjo institucional é suficiente? Que um acordo com os capitalistas é suficiente? Será que existe capitalismo bonzinho? Será que existe capitalismo com o rosto humano? Ou a nossa luta tem que ser para além dessas formas sociais? Aqui eu vejo que vai se encerrando aqui o meu tempo de fala, mas já deixo essas reflexões aqui de início, com a certeza de que o nosso debate será um debate muito especial, e eu digo novamente da minha honra de estar aqui com essas mulheres tão especiais, e agradeço a atenção de todas e todos. Deu certinho, tem 15 minutos. Gratidão, Juliana, acho que você traz provocações e pontos que são fundamentais, acho que de fato, num país marcado pela escravidão, né, marcado por uma estrutura que é racista, que é misógina, é um país fundado na exploração dos trabalhadores até os dias de hoje, acho que as eleições elas têm um papel que são importantes, né, num cenário democrático, mas que tem limitações. E é fundamental a gente entender as limitações para, inclusive, perceber como a gente consegue avançar para, de fato, a construção de uma sociedade anticapitalista, uma sociedade antirracista, uma sociedade feminista, né, sem, de fato, essas explorações. E entender que a vitória, né, a vitória nesses processos eleitorais são um passo, né, podem ser um passo, né, de alguma construção que a gente tem que fazer. Né, mas é isso, não dá para ter... Acho que ilusões com apenas as instituições, da forma como elas estão colocadas, porque a gente está vendo nos últimos anos que as instituições, que o capital, que os grupos que de fato detêm o poder real, né, no nosso país, na nossa sociedade, quando eles querem fazer, eles fazem isso aqui, né, eles viram de cabeça com a Constituição Federal, com a legislação, com as instituições e fazem o que eles quiserem. Então, eu vou passar agora para a nossa segunda convidada, Sofia Manzano, 15 minutos, e quem está acompanhando também, continuem comentando, mandando perguntas, que daqui a pouco a gente também vai ler para se contar. Bom, boa tarde a todas e todos que estão nos ouvindo, quero agradecer o convite, tanto
por participar desse dossiê, né, agradecer o convite da Boitempo, das outras participantes que também compuseram esse dossiê, agradecer hoje aqui, cumprimentar a Tamires, que está fazendo a mediação, o Kim, a Lígia, o Arthur, e também a Thalíria e a Juliana, que estão aqui comigo nesse debate. Faço minhas palavras da Juliana, que também é um enorme prazer estar aqui com mulheres tão brilhantes, tão importantes, e ressaltar que o papel, né, importante que a Boitempo faz de colocar num espaço de protagonista as mulheres, não só que estão na disputa política eleitoral, mas também que estão pensando as transformações estruturais do país, porque o que nós temos visto, mesmo no campo da esquerda, enfim, historicamente no Brasil, é que, mesmo que as mulheres tenham produção, tenham capacidade, tenham contribuições, elas nem sempre têm um papel protagonista, às vezes, quando muito, de coadjuvantes. Então, é muito bom estar aqui com todas vocês para fazer esse debate sobre o diagnóstico do Brasil, né, que nós temos hoje, a conjuntura eleitoral, balanço e perspectivas. E após essa brilhante fala inicial da Juliana, eu me sinto bastante já contemplada com vários elementos, porque concordo com ela em todas as questões que ela colocou, tanto da estrutura organizativa do capitalismo, né, com a sua forma de exploração, quanto às questões que são que nos tocam de imediato com relação a como atuar sob essa realidade para transformá-lo de forma radical, ou seja, de forma revolucionária. Bom, eu parto, né, depois dessa fala da Juliana, porque não vou repetir aqui, concordo plenamente com ela, mas no meu artigo, principalmente, de um diagnóstico da forma social produtiva do capitalismo brasileiro no atual momento, né? E nós temos a compreensão de que, no Brasil, o capitalismo é completo, mas muitas vezes se confunde, né, capitalismo completo com capitalismo desenvolvido, né, como se o capitalismo pudesse fosse homogêneo, né, ou caminhasse para uma homogeneidade em termos de padrão de produção, padrão de consumo, padrão de bem-estar em todas as partes do mundo. E nós sabemos, através de diversas teorias marxistas que vão estudar os diversos graus de exploração interimperialista, de exploração do centro do sistema capitalista para a periferia, que o desenvolvimento capitalista, ele é desigual, é combinado e, ao mesmo tempo, no Brasil, se forma uma formação social específica que não chega a ser um capitalismo nos moldes dos países centrais, mas não deixa de ser um capitalismo completo. Por quê? Muitas vezes se confunde, né, o desenvolvimento capitalista com desenvolvimento tecnológico e desenvolvimento de bem-estar social, né, ou mesmo de renda e de padrão de vida da classe trabalhadora. Em primeiro lugar, com relação a esse último elemento, a gente tem que destacar que o desenvolvimento do padrão de vida da classe trabalhadora não depende necessariamente do desenvolvimento do capitalismo, mas sim da luta de classes, da própria classe trabalhadora. Então, se a Europa ou outros países, a classe trabalhadora alcançou um grau de maior equilíbrio entre as suas condições de existência com a burguesia daqueles países, isso tem a ver com o processo de luta de classes que foi desenvolvido naquelas formações sociais que fizeram com que o chamado estado de bem-estar social pudesse existir, e veja bem, por um curto período de tempo, porque hoje o que se vê nos países centrais é uma degradação contínua e brutal das condições de vida da própria classe trabalhadora, com o exacerbamento de todas as mazelas que nós vemos com muito maior intensidade nos nossos países, mas também nos diversos países que antes eram considerados, como disse a Juliana,
onde se acreditava, né, que poderia se chegar a uma situação de bem-estar e igualdade simplesmente reformando o capitalismo. Ocorre que esse é um dos aspectos, né, que diferencia as formações sociais dos países centrais para os países periféricos e dependentes como o nosso, mas que não impede a gente de analisar a realidade brasileira como uma formação social de capitalismo completo. Por quê? Porque, desculpa, gente, eu estou super gripada e aí falando muito, às vezes eu vou dar uma tossidinha aqui, mas vou me conter. Por que que isso acontece? O que que é esse capitalismo completo? Nós temos que ver que capitalismo é uma relação social de produção. Não é o grau de desenvolvimento das forças produtivas, simplesmente. Não é o grau de configuração das estruturas políticas, jurídicas e ideológicas. É uma relação social de produção. E essa relação social de produção, ela está, no Brasil, amplamente disseminada em todas as esferas, né, que a gente pode imaginar da vida social, em qualquer canto do nosso país. Quer dizer, a população brasileira, seja ela assalariada formalmente ou informalmente, quer dizer, subsumida à exploração direta do capitalismo, ou a população brasileira que esteja reproduzindo e reproduzindo a sua vida não diretamente subsumida à relação direta do assalariamento capitalista, está submetida ao capital de uma forma muito mais geral. Não há espaço, portanto, para ainda, dentro de um programa capitalista, né, avançar no sentido de eliminar formas pretéritas de produção ou de relação social de produção, de forma que, para, digamos, um processo de transformação social, não cabe mais a nenhuma fração da burguesia interna, né, um papel que seja minimamente progressista no processo histórico do desenvolvimento capitalista. Então, para além do que a Juliana já colocou, né, que o próprio capitalismo em si é uma sociedade de exploração, né, da classe dominante, da classe dominada pela classe dominante, houve um momento histórico em que a classe dominante burguesa ainda tinha um papel progressista no sentido de avançar nas relações sociais de produção pretéritas, no sentido de desmontar estas relações sociais pretéritas e avançar na construção de uma sociedade menos degradante do que as sociedades anteriores. O que nós temos hoje no Brasil é que, quanto mais se desenvolve o capitalismo no Brasil, piora ainda mais as condições de existência e as relações sociais de produção, de tal forma que aquelas relações pretéritas, elas voltam a ter, inclusive, protagonismo na cena das relações sociais, por exemplo, com o ascenso, né, de formas degradantes de exploração do trabalho, como o trabalho análogo à escravidão, né, como a exploração sem nenhum direito trabalhista da população trabalhadora uberizada, precarizada, que se chama de empreendedorismo, que, na verdade, é uma forma de superexplorar a força de trabalho. Por isso, por entender essa configuração, né, da forma como o capitalismo se organiza no Brasil, nós percebemos que não há papel para a burguesia interna em qualquer processo de desenvolvimento que seja positivo no sentido de avançarmos para a superação das condições de classe em que nos encontramos. Por isso, a nossa perspectiva é a perspectiva da Revolução Socialista. No entanto, também temos que colocar algumas questões que são importantes, né? Porque poderia existir, né, imaginamos assim, que ainda poderia existir algumas frações da burguesia interna que tivesse real interesse, né, num desenvolvimento interno, mesmo que não fosse um desenvolvimento que levasse à Revolução Socialista, mas que aumentasse o nível de bem-estar, de produção, né, de preservação ambiental.
O que nós vemos nos últimos 30 anos, com a implementação, né, do neoliberalismo bastante estruturado a partir do governo federal, desde o governo Fernando Henrique, né, mas também continuando posteriormente, é que a burguesia interna ela passou a ocupar, de fato, né, o seu papel de superexploradora das riquezas produzidas pela classe trabalhadora, quando abre mão do seu próprio papel de desenvolver qualquer tipo de atividade produtiva e que levasse a uma melhor inserção do Brasil no cenário internacional. Deve-se dizer que a burguesia interna brasileira nunca foi muito afeita a correr riscos em termos de desenvolvimento. Se nós pensarmos, por exemplo, no setor industrial brasileiro, desde os anos 30, a industrialização no Brasil, ela foi, em primeiro lugar, alicerçada pelo investimento estatal, né? Foi o Estado que construiu toda a infraestrutura e as grandes empresas de base que deram sustentação para um segundo grupo, que era o capital internacional, que via no Brasil um espaço interessante de exploração do trabalho e de mercado interno, portanto, veio para o Brasil a partir dos anos 50, principalmente, com as multinacionais, e o capital nacional, ele é subsidiário, quer dizer, ele é marginal a todo esse processo. Então, a gente primeiro tem que dizer que a burguesia interna nunca teve lá, né, muito afã por ter qualquer projeto autônomo de desenvolvimento, mesmo no capitalismo. Com o advento do neoliberalismo, ela abandona de vez essa perspectiva, né? Ela não tem mais nenhuma pretensão sequer de ser subsidiária. Basta a gente ver que, nos anos 90, além das privatizações, que foi o processo de desmonte, né, da estrutura industrial que era capitaneada pelo Estado, e aí a gente teve as privatizações das siderúrgicas, as privatizações da Vale, né, da Vale do Rio Doce, que é a grande mineradora, portanto, a gente privatizou o subsolo, né, privatizou um setor que, que é estratégico, né, para o desenvolvimento nacional, as privatizações do setor elétrico, né, do setor de telecomunicações, depois do setor de saneamento e de água em diversas partes do país, e do setor de produção de insumos, né, como hoje a gente tem falta de fertilizante, mas o Brasil produzia fertilizantes em indústrias estatais, que foram privatizadas, vendidas e fechadas, né? Além do desmonte da estrutura pública que embasava, né, que dava sustentação a um projeto de desenvolvimento, as empresas privadas nacionais também foram vendidas para o capital internacional e também posteriormente fechadas ou se fusionaram com outras indústrias internacionais, de forma que a chamada burguesia nacional ou burguesia interna se acomodou na forma mais fácil de garantir a rentabilidade do seu capital sem ter que promover nenhum tipo de atividade econômica produtiva, mesmo nos marcos do capitalismo, que é o setor financeiro, especialmente através da dívida pública, sugando os recursos do fundo público, e por isso que nós temos, desde os anos 90 até hoje, a constante necessidade, entre aspas, né, do ajuste fiscal, das políticas de superávit primário e de todas as políticas que fazem com que a tributação que recai majoritariamente sobre a classe trabalhadora e a população mais pobre, grande parte desses recursos são destinados a estes especuladores do capital financeiro, que são oriundos dessa burguesia interna. Então, a partir daí, né, nós pensamos que a gente precisa pensar naquilo que a Juliana falou, né, de ter uma estratégia revolucionária, porque entendemos, né, que o capitalismo se estrutura com a exploração de classes e, portanto, em decorrência disso, todas as mazelas, né, que são ainda mais acentuadas, como o machismo, o racismo, a misoginia, a xenofobia, a LGBTfobia, a degradação ambiental, né, e todas essas questões que são colocadas hoje para a gente de forma muito candente, mas, ao mesmo tempo,
nós temos que pensar em mediações táticas para chegar a este processo, né? A Juliana também colocou no final da sua fala, com bastante propriedade, que não é por um ato de decreto, né, por uma via eleitoral, que nós decretamos o socialismo, apesar de algumas tentativas terem sido feitas nesse sentido, mas a sua própria derrocada demonstra que, sem uma organização de base, uma organização de massa, uma organização da classe trabalhadora para que compreenda, que tenha consciência, que esteja organizada e que esteja politicamente atuante, portanto, que tenha poder político, mesmo fora das estruturas institucionais, sem isso, a gente não alcança avançar num processo revolucionário. Essa é a nossa tarefa, né? É construir, neste momento, as condições para que a gente tenha um programa político, né, que seja baseado na construção destas estruturas de poder para a classe trabalhadora. Então, pensar qualquer alternativa de retomada do desenvolvimento brasileiro tem que abandonar a ilusão de que estas alternativas passam pela conciliação com a burguesia, pela conciliação de classes. Estas alternativas, não estou dizendo aqui que a gente está eliminando a burguesia, porque isso é o processo revolucionário que vai fazer, mas o compromisso prioritário tem que ser com a construção das estruturas de poder da classe trabalhadora. Então, qualquer projeto que a gente pode apresentar, inclusive numa disputa eleitoral, é apontando, né? Nós temos hoje uma massa de desempregados e uma massa gigantesca da população que já não está nem desempregada, porque já está desalentada, porque não consegue nem ter condições de alcançar o mercado de trabalho. Qual é a proposta, né, para assim resolver imediatamente essas questões? As propostas que devem ser apresentadas têm que ser propostas do ponto de vista da classe trabalhadora, que tenha como prioridade a classe trabalhadora e não a burguesia. Como assim? Por exemplo, a revogação da reforma trabalhista. Essa é a primeira questão. A segunda questão é que nós temos hoje um Estado que está carente de serviços públicos que são, ao mesmo tempo, essenciais para melhorar as condições de vida da classe trabalhadora, mas que está impedido, por exemplo, de fazer concursos públicos para suprir os trabalhadores da saúde, da educação, do saneamento, da segurança pública, da fiscalização ambiental, né, da fiscalização com relação aos povos indígenas e quilombolas. Toda essa estrutura, ela foi sucateada e ela vem sendo desmontada através da introdução de OSs, que são organizações ditas, né, sem fins lucrativos, que fornecem os trabalhadores precarizados para o atendimento de um serviço que é público. Então, a gente tem que pensar, do ponto de vista da classe trabalhadora, que nós temos que defender concursos públicos, porque os trabalhadores do serviço público têm que estar qualificados e têm que ter os direitos assegurados para cumprirem as suas carreiras, né? Nós temos, por exemplo, historicamente no Brasil, a facilidade da demissão imotivada, né? Em diversos outros países, inclusive capitalistas, isso não acontece. Então, a gente tem vários mecanismos pelos quais a gente pode ter uma proposta, né, de atuação imediata, que seja do ponto de vista da classe trabalhadora e que ela seja protagonista, sem precisar ter qualquer tipo de conciliação com a classe dominante, que já demonstrou, nesses últimos 522 anos, quais são os seus reais interesses neste nosso país. É a exploração da classe trabalhadora, é a exploração das suas riquezas naturais, sem qualquer preocupação com o longo prazo, nem sequer com o médio prazo. Então é isso, vamos abrir aqui para mais debates, que acho que meu tempo já acabou, já falei bastante. Muito, muito obrigada, Sofia, sempre bom ouvi-la, acho que contribuiu também para essa continuação desse debate que a Juliana iniciou,
Agora, Tarília, você está bem? Eu vi que você mandou começar a chover aí no Rio. Espero que dê certo. Não, está caindo um temporal aqui. Aí a luz deu uma piscadinha. Mas que bom que vai dar certo. Bem, posso ir lá, Tamires? Sim, por favor. Bem, gente, queria também primeiro agradecer a Boitempo pela provocação da escrita desse artigo. Agradecer também às minhas companheiras que estão dividindo essa mesa virtual. São companheiras que eu tenho muita referência, né? É uma honra estar aqui dividindo essa conversa com vocês. São intelectuais muito importantes, como marxista, assim, como uma ecossocialista, uma comunista. Agradeço muito pela produção acadêmica de vocês, pela luta. Eu vou aqui tentar falar um pouco do lugar que estou ocupando nesse momento, né? Falar enquanto uma militante ecossocialista, feminista, antirracista e uma parlamentar que entende, obviamente, mandato como instrumento, como ecossocialista e comunista que sou, que entende que o nosso horizonte é um horizonte para mudar as estruturas de exploração da nossa classe, mas que também reconhece a gravidade, assim como todas nós, a gravidade do momento em que a gente está inserido, né? Eu não tenho dúvida que esse é um ano histórico, um ano que talvez seja um dos anos mais decisivos da Nova República, porque é óbvio que o Brasil, mesmo em ciclos dito democráticos ou em momentos em que setores da esquerda, centro-esquerda brasileira estiveram no poder, é óbvio que a condução dos governos do nosso país foi insuficiente. Eu não tenho dúvida que a gente vive numa democracia frágil, incompleta, que nunca chegou plenamente a territórios de favela, de periferia. Pensando mesmo em tempo histórico, a gente tem menos tempo de democracia formal do que das diversas ditaduras que tivemos no nosso país, quase 4 séculos de escravidão, uma abolição inconclusa. Nosso capitalismo, inclusive, ele se ergue sob uma lógica colonial. E Bolsonaro encontra esse país, né? É um país ainda com marcas de uma colonialidade não superada. Acho que nossa burguesia é um pouco aristocrática, inclusive. Assim, a gente nunca resolveu a questão da terra plenamente. Mas o fato é que essa frágil democracia, a gente no movimento negro, a gente nem gosta muito, porque democracia é um negócio meio etéreo, né? Para o povo que está ali na ponta, com fome, na fila do osso, o que é democracia, né? Então, a gente luta por uma democracia radical, por uma sociedade sem classe, sem Estado. Mas o fato é que haja frágil democracia que a gente tem no nosso país, instituições frágeis, na verdade, são muito fortes quando é o braço do armado chegando nas favelas, armado do Estado chegando nas favelas e periferias, né? Mas é preciso reconhecer que essa frágil democracia tem sofrido golpes muito dramáticos e que ali na ponta tem tido consequências incomensuráveis para o povo brasileiro, para a classe trabalhadora brasileira. E aí acho que a principal questão que a gente tem que se perguntar é qual é a tarefa dos ecossocialistas, das ecossocialistas, das comunistas neste tempo presente. Para, inclusive, ter condições viáveis para acumular força para um processo revolucionário ali na frente. E acho que é preciso reconhecer que, embora a colonialidade permaneça gritante, embora a gente nunca tenha superado a lógica escravocrata que fundou o nosso Estado, elementos, né, o racismo, a LGBTfobia, o patriarcado, a gente não superou isso no Brasil, o capitalismo que se apropria disso tudo. Mas hoje, o neofascismo, o fascismo, como teoricamente queiram chamar, ocupou o Estado. E isso tem uma diferença muito significativa na nossa tática para agora. Não tem jeito.
porque já tinha racista antes, já tinha um horror do setores supremacistas brancos antes, mas hoje há uma legitimação mais explícita, mais conduzida do Estado brasileiro que autoriza a esses setores. Não à toa, aqui no Brasil, embora a gente saiba que esse não é um fenômeno brasileiro, né, a gente tem um crescimento da extrema-direita no mundo inteiro, mas é fato que aqui foi um dos países onde mais cresceu o número de grupos organizados da extrema-direita. A gente teve mais de 530 células de extrema-direita no Brasil organizadas, estamos falando de ódio ao comunista, estamos falando de supremacia branca, estamos falando de setores do ódio que são legitimados por um neofascista que hoje tem o Estado nas suas mãos. Por isso, nesse cenário em que a gente tem as Forças Armadas ali se movimentando na defesa de um Estado ocupado pelo fascismo, num cenário de armamento da população civil, foram mais de 30 atos normativos editados por Bolsonaro que flexibilizam o uso de armas e munições. A gente está falando de mais de 94% de armas nas mãos de civis. A gente está falando de mais de 300% de número de armas circulando no país. Isso num cenário em que a gente não resolveu questões estruturantes, a questão da escravidão, da colonialidade, a questão de uma burguesia, de uma elite brasileira, uma burguesia brasileira que ela é formada também nessas lógicas que tem o ódio, que tem também como base cultural do que é a burguesia brasileira, isso não é um detalhe. São setores hoje armados, tanto que a rejeição a Bolsonaro, que ela se expressa a partir de um povo desiludido, eu acho, um povo que está com fome, que não come, é óbvio que é um povo que não vai votar de novo nesse presidente da República. Mas se mantém aí um setor entre 20% e 30% de sustentação do fascismo, de sustentação das ideias fascistas de Bolsonaro. E isso é bastante assustador. Fora que isso cresce, como já foi dito pelas companheiras anteriormente, porque a gente sabe bem que a burguesia brasileira, se entender que Bolsonaro vai as atender melhor, não tem vergonha de se aliar ao que é a extrema-direita. Aliás, é preciso reconhecer, inclusive, o caminho aberto para o bolsonarismo assumir o Estado foi um caminho também aberto pela burguesia brasileira, pelos setores da direita liberal, sei lá, brasileira. Por isso, é isso, pensar os caminhos daqui para frente é também reconhecer que o bolsonarismo não começa com Bolsonaro. O golpe que se instalou no Brasil, a execução de Marielle, o judiciário definindo os rumos da política, é a burguesia brasileira que entrou no jogo e abriu a porta, o caminho para o bolsonarismo, para Bolsonaro. Também associado, acho que é importante a gente pensar esse caminho que nos fez chegar até aqui, há questões também não resolvidas, né? Porque se a gente entende que a história brasileira ainda permanece, um Brasil fundamentalista, um Brasil escravocrata, militarizado, não ter enfrentado isso também quando foi possível, é óbvio que isso possibilita a fake news do populismo penal. A fake news, me perdoem, da mamadeira de piroca. A partir de um fundamentalismo religioso, da defesa da família. Tanto que eu acho que a gente tem que parar, eu acho que há setores da esquerda brasileira que ainda tratam de pautas que são estruturantes como identitárias. Isso é, talvez, um dos grandes retrocessos do que é o setores do pensamento da esquerda brasileira. Inclusive, na academia, nas universidades. A classe trabalhadora brasileira é concreta, ela não é etérea. Não voa no ar, não está na porta da fábrica da Europa do século XIX. Ela é preta, ela é feminina. Ela é a expressão daquela mulher que está na fila do ovo. Então, eu acho que reconhecendo a gravidade do momento, a gravidade de ter um Estado tomado pelo neofascismo, que é diferente de você ter setores desorganizados nos seus territórios, setores
que fazem parte de uma cultura não enfrentada da militarização. Hoje não, hoje eles têm Estado. E a tarefa principal que nós, socialistas, temos agora é tirá-los do Estado. Eu acho que essa é uma questão de sobrevivência. A mesa trata também do feminismo, né? A gente que encampa o feminismo popular, o feminismo que trata das trabalhadoras domésticas, das mães que perdem seus filhos assassinados pelo Estado, a gente ter mais um ciclo de governo Bolsonaro é insuportável. Isso significa que tirar Bolsonaro do poder é suficiente para devolver alegria para o povo brasileiro? Não é. É insuficiente para resolver as mazelas do povo brasileiro? Não é. Mas, sem dúvida, a tática de priorizar nesse momento, e aí, por isso, a eleição de Lula, no nosso ponto de vista, ela precisa ser algo que nos mobilize agora, por isso também a eleição de uma bancada de esquerda no Congresso Nacional, inclusive que possa também encampar a radicalidade das lutas, dos territórios, dos sonhos, ela é fundamental. Não fundamental porque é a partir desses processos que a gente vai derrotar o capitalismo, a partir desses processos que a gente vai ter uma sociedade sem classes e sem Estado, não. Mas é porque a gente está num estado de coisas que há uma dificuldade de se organizar, inclusive, para a luta, porque a democracia está em risco. Ora, essa democracia é frágil, incompleta, aquela que não nos serve plenamente. Mas mesmo essa está em risco. Então, eu tenho muita convicção que, diante desse drama, que é um drama que junta autoritarismo, junta golpismo sustentado por setores das Forças Armadas, sustentado por um armamento civil, por uma uma lógica miliciana mesmo, que se amplia nos territórios. Isso somado à crise social e política, estamos falando de 20 milhões de famintos, 20 milhões de pessoas que não vão comer de hoje para amanhã. Isso é uma coisa, eu sou mãe de uma menina de 2 anos, vai fazer daqui a 2 semanas. A gente tem num país, apenas 26% das crianças brasileiras fazem as 3 refeições diárias. Quer algo mais concreto que isso? Isso somado ao autoritarismo, se a gente tem uma ampliação das milícias nos territórios e da supremacia branca organizada e legitimada pelo Estado, no corpo de quem que vai chegar essa arma? É no mesmo corpo dos famintos. A lógica do desmonte do Estado de Direito, frágil, né? Que a gente não tem Estado de Direito, na verdade, no Brasil. A lógica do desmonte dos direitos, que se expressa na fome, na lógica privatista, no teto de gastos, na reforma trabalhista, no desmonte da previdência pública, reformas que estamos batalhando, temos que batalhar para revogá-las no próximo período, isso chega no corpo preto da mesma maneira que o alargamento do Estado Penal Policial, que vai chegar naquela mãe que está na fila para arrumar um osso para cozinhar para sua filha. É essa mãe que vai chorar a morte de um filho executado pelo braço armado do Estado na maior crise sanitária experimentada pelas gerações vivas, que também vitimou negros e pobres. Isso num cenário de emergência climática em que Bolsonaro destruiu, e sua base na Câmara, toda a política climática em curso. Mesmo sendo já frágil, a gente já tinha, por exemplo, uma legislação de licenciamento ambiental que permitia Belo Monte, permitia Mariana, permitia Brumadinho. Mas o fato é que acabou. A base de Bolsonaro aprovou o fim do licenciamento ambiental da Câmara. Recorde de desmatamento. É no Brasil que se vê, no território, níveis de aquecimento global maiores no mundo inteiro. Então, a consequência disso, mais uma vez, por isso a noção também da classe concreta, vai ser lá no território. Se eu tenho um aumento de chuva concentrada, qual é a casa que vai cair? É a casa da mãe da fila do osso. É a casa da mãe cujo filho morreu assassinado pelo Estado. E é a casa da mãe que vai ser destruída também por uma política ambiental ecocida, encampada pelo governo Bolsonaro. Então, são muitas camadas, eu acho, que nos fazem ter convicção da tarefa de nos formarmos a uma unidade que queríamos que fosse uma unidade da esquerda, e não uma unidade com a conciliação com o setor das esquerdas brasileiras, não com setores que abriram caminho para a gente estar aqui,
Mas estamos convictos da necessidade de eleger Lula e de eleger uma bancada de esquerda no Congresso Nacional. Mas eu queria... E essa é a tarefa prioritária, eu acho que é para ela que nós temos que nos mobilizar agora. Mas eu queria, para caminhar, para terminar, não sei quanto tempo falta, concordar com duas coisas. Uma é que não adianta nos somarmos a essa tarefa, a essa tática, que é a tática, no meu ponto de vista, que deveria ser a tática dos revolucionários e socialistas nesse momento, sem um programa que seja um programa que entenda a fome como urgência, que entenda romper com o desenvolvimento desse modelo predatório, que isso é uma urgência, que entenda que reconhecer o racismo estrutural por meio do braço do armado do Estado, por meio da volta dos manicômios, que isso está expresso e romper com isso é necessário, é uma urgência, é construção de um programa que seja democratizante, soberano, ecológico, a gente pode falar um pouco mais dele na nossa troca. Essa é uma coisa que eu concordo que foi falada aqui, mas e também concordo e quero fechar com isso, que é uma tarefa insuficiente. Concluída a etapa de não ter mais um ciclo de Bolsonaro no poder, e assim espero com a eleição de Lula, e assim espero com uma bancada de esquerda maior, e assim espero que a gente consiga superar um possível golpe que possa vir, a gente ainda vai ter uma tarefa muito grande, e essa tarefa vem do povo. Do povo, da onde a gente não pode se descolar, é nos territórios que vai se enfrentar o bolsonarismo, que ainda vai estar em curso, porque nunca foi enfrentado ao longo da história, tem a ver com as estruturas que formam o Estado brasileiro, e é também desse lugar que a nossa... É no território com o povo organizado que a nossa esperança se localiza, né? A nossa esperança que não cabe nas urnas, a nossa esperança é que é a esperança dos revolucionários que querem uma sociedade sem explorados, exploradas e oprimidas. Muito obrigada, Thalíria. Concordo muito com o que você falou. Eu, na realidade, acho que uma das principais angústias que eu tenho, pensando, né, analisando esse cenário que a gente está hoje, é como a gente pode, para além de derrotar o Bolsonaro, né, tirar o fascismo do poder no nosso país, é derrotar o bolsonarismo e essa ideologia dominante no nosso país, que é racista, que é misógina, porque na prática é isso. E aí eu acho que a gente vai passar agora para um momento de perguntas. Tem uma das pessoas que está acompanhando a gente, acho que ela trouxe uma pergunta que era, inclusive, o que eu estava pensando para fazer, foi legal, porque aí a gente já faz um bloco de resposta. Vou ler a pergunta dela. É Vanessa dos Santos. Ela perguntou assim: a curto termo, mas uma perspectiva revolucionária, como trazer trabalhadores, o morador da favela, ou seja, o cidadão, a formar organização coletiva e se sentir trabalhador e não um patrão de si? Eu vou aproveitar essa pergunta dela, porque eu acho que isso também é uma dinâmica. A gente está numa discussão sobre feminismo, eleição e crise do capital, né? Estamos aqui com grandes referências na política, né? Na academia, intelectuais, de movimento. E eu acho que a Thalíria trouxe um ponto que é importante, a Sofia e a Juliana também, mas em especial em relação a essas eleições de agora, né? A gente está vendo blocos sendo construídos, candidaturas sendo colocadas, programas sendo debatidos com a população, assim como a Thalíria também defende a candidatura do presidente Lula, espero que a gente consiga vencer essa eleição. Eu sei que a Sofia também está no outro projeto, sei que a Juliana também, então acho que a gente tem uma série de atores de esquerda que estão apresentando rumos, né, novos programas e projetos para tentar derrotar o fascismo e ver como a gente consegue passar por um processo não apenas de reconstrução do Brasil, né? Porque como a Thalíria mesmo começou, a nossa democracia, ela sempre foi muito frágil para quem é de favela, para quem é de periferia, para quem é negro, né? A gente vive num país em que a cada 23 minutos um jovem negro é assassinado, em que mulheres são assassinadas a cada 2 horas, em que mulheres são violentadas todos os minutos, né? Então é uma situação de extrema miséria, de violência absurda, E muitas vezes esse processo ele é naturalizado pela população, né? Muitas vezes a gente vê a população, de certa forma, achando que faz parte do dia a dia essas violências que sofre. Eu acho que isso muitas vezes acaba amortecendo, né, a nossa possibilidade de luta e a possibilidade de revolta. Então, essa pergunta da Vanessa sobre como a gente consegue fazer com que os trabalhadores, o morador da favela, isso, a população real mesmo, né?
a mulher real, né, a juventude, as LGBTs, os povos indígenas, como a gente consegue organizar um processo que passe não apenas por uma vitória eleitoral, agora em outubro, né, uma derrota do Bolsonaro, mas que passe por uma vitória política, né, por um processo mesmo de transformação da nossa sociedade, por um processo de disputa de consciência, né, de corações e mentes, que é o que de fato a gente precisa, porque por mais que a gente consiga, tomara que a gente consiga assim, ganhar as eleições, derrotar o Bolsonaro, mas se a gente não tiver gente organizada, se a gente não tiver povo real, se a gente não tiver mobilizado, se a gente não tiver uma vitória ideológica, numa perspectiva de mostrar para as pessoas que a gente precisa superar esse sistema, né, que nos oprime, que nos violenta, a gente não vai, de fato, conseguir transformar a sociedade da forma como a gente quer, né? Então, eu vou passar essa pergunta, né, da Vanessa, com esses meus comentários, acho que uns 5 minutos para cada uma, e aí depois a gente acha que já vai dar o nosso tempo, e aí eu passo depois para o encerramento, mas a gente pode usar a mesma ordem ou faz o contrário? Pode ser a mesma ordem? Então, Juliana, Sofia e Thalíria, e depois a gente faz o contrário no encerramento, tá bom? É isso. Bom, excelentes perguntas. Quero aqui parabenizar as minhas companheiras de mesa, Sofia e Thalíria, pelas excelentes falas e as excelentes considerações da Tamires. É muito bom ver que nós somos aqui convergentes, né, nas nossas pautas, e essas falas brilhantes me inspiraram muito, porque realmente, né, e essa questão que é colocada, né, como mobilizar, esse é o grande desafio, né, a batalha de ideias. Há um grande teórico do marxismo, filósofo, pensador do marxismo, que era Louis Althusser, que trabalhava justamente a questão da ideologia, da batalha de ideias, de como entender que a classe trabalhadora seja contra si própria. Como que a classe trabalhadora, muitas vezes, né, elegeu Bolsonaro, a grande massa da população votou em Bolsonaro, mesmo sabendo que esse indivíduo vai, e todo o grupo político que ele representa e econômico vai contra os seus interesses. Aí nós temos o papel desses aparelhos ideológicos de Estado que vão constituindo a subjetividade dos indivíduos. Então, nós temos os meios de comunicação de massa, as igrejas, enfim, todos os locais onde as pessoas estão inseridas, e mesmo nós temos no centro de tudo isso a lógica da ideologia jurídica, que trabalha, né, a questão, por exemplo, aquela pauta anticorrupção. Então, temos que acabar com a corrupção, aquele discurso, como se a corrupção não fosse estruturar o próprio capitalismo. Onde tem capitalismo, vai ter corrupção, é inerente a esse modo de produção. Assim como a crise, né? Quando se fala crise do capital, muitos pensam como se fosse algo que surgiu do nada, uma crise do capitalismo, como se o capitalismo sempre navegasse em águas plácidas. Mas, na realidade, a crise também é estrutural. O capitalismo, é claro que há crises que realmente abalam o próprio mecanismo de funcionamento desse modo de produção, inclusive o próprio golpe que o Brasil sofreu, né? Tivemos aí o golpe de 2016 no campo político, isso é um reflexo da esfera econômica, né? Então, tá tudo imbricado, né? Política, economia, né? Por isso que Marx faz a crítica da economia política. Então, na realidade, essas esferas, elas estão imbricadas, e os impactos da economia na política são diretos. Então, essa questão, quando nós pensamos nessa crise do capital, o que nós estamos vivenciando, em certa medida, é um sintoma de tudo isso. É o capitalismo, é o capital tentando manter aí a sua hegemonia. Os grandes capitalistas mantendo aí o seu poder sobre a classe trabalhadora. E quando a gente fala da questão do Estado de Direito, é algo, né, que esse Estado de Direito, na realidade, convém muito à burguesia. Eles têm uma existência material, uma forma política, mas quando essa crise do capital se exacerba, quando há um acirramento da luta de classes, a burguesia não hesita em retirar essa máscara do Estado de Direito, e aí se apresenta a violência organizada de uma classe sobre a outra. Então, a violência que as periferias sofrem, né, que nem o Estado de Direito, por exemplo, se tem o acesso. Quando se fala em Estado de Direito no Brasil, como as minhas companheiras aqui colocaram muito bem, na realidade, em que medida parte da população até disso está alijada, né? Quando, na realidade, sofre com a violência, a própria violência policial, institucional, na realidade, pelo Estado, passa a própria exploração desses indivíduos, a opressão, a violência, inclusive com um forte componente racial, no caso brasileiro. Então, como mobilizar as pessoas para a transformação estrutural dessa sociedade?
na disputa, justamente no campo das ideias. Nós, o ideal, né, se nós tivéssemos a possibilidade de falar nos grandes meios de comunicação de massa, num horário nobre, fazermos esse tipo de debate, alcançaríamos milhares de mentes e de corações, e certamente várias pessoas estariam aí imbuídas de um espírito revolucionário, transformador, antifascista, isso estaria inspirando as pessoas, mas os espaços que nós temos ainda são diminutos, então temos que trabalhar com o que temos, nos espaços que temos nessa construção, que inclusive não pode ficar adstrita, não obstante a importância dos vínculos partidários, acho que os partidos em si têm a sua importância, temos representantes aqui de partidos bastante expressivos da esquerda brasileira, mas mais do que isso, tem que transcender essa esfera, né, da divisão partidária. Uma proposta muito interessante que eu, inclusive, foi encampada aí pelo deputado Glauber Braga, mas por pessoas de vários partidos, que é a questão dos centros socialistas, que é uma proposta de Alisson Mascaro, que é um grande expoente aí do pensamento crítico marxista do nosso tempo, e trouxe essa ideia dos centros socialistas, que eu acho que é uma proposta muito válida, no sentido de que transcende o mero horizonte de um partido político ou outro, né? São pessoas de diversas filiações partidárias da esquerda ou até fora de partido, então pessoas do PT, do PSOL, do PCB, enfim, que se juntam realmente para uma pauta socialista. Então nós temos que atingir as periferias. São pequenos. O que seriam esses centros socialistas? Só para concluir, né? Na realidade, como foi muito bem colocado pelas minhas companheiras aqui hoje, nós temos que entender como que se estrutura a classe trabalhadora brasileira no tempo presente. O Brasil tem uma especificidade temporal, né? Estamos geograficamente inseridos, né, no Brasil, então temos a espacial e a temporal, o tempo histórico do capitalismo. É esse momento do capitalismo pós-fordista na formação social brasileira. Então temos espaço e temos tempo. Nesse tempo, nós não temos mais aquela lógica do sindicato, ele começa a perder o poder, não obstante tenha sua importância, não obstante o partido político tenha sua importância, mas nós sabemos que essa racionalidade neoliberal, em certa medida, ela pulveriza, ela acirra esse individualismo, então é muito mais difícil nós criarmos aí mecanismos de luta coletiva. Então, os centros socialistas, pensando nesse momento do capitalismo, seriam justamente núcleos de aglutinação política e também de ajuda mútua, porque, como foi bem colocado, as pessoas estão passando fome, elas estão precisando de amparo mútuo, então são espaços também onde as pessoas, a classe trabalhadora, pode debater ideias, pode pensar o socialismo e pode se ajudar também, pode se ajudar inclusive em mobilizações de caráter antirracista, porque nós sabemos quanto sofre a periferia com o racismo, ou as mulheres periféricas também, o quanto sofrem, muitas vezes abandonadas por seus maridos, com filhos, e uma dificuldade extrema de sobrevivência. Então, o quanto é importante essa união da classe trabalhadora em pequenos núcleos para estudar também, porque sem teoria revolucionária não há movimento revolucionário, precisamos entender, mas não precisamos falar naquela linguagem rebuscada que o povo não entende, numa linguagem que o povo entende, escancarar que a verdade do nosso tempo, a verdade do capital, é a verdade da exploração. E nós temos que pensar para além disso. Eu acho que, como foi muito bem colocado, apenas para concluir a minha fala, no tempo presente, de fato, na esfera eleitoral, se faz fundamental, sim, uma mobilização contra o governo Bolsonaro, inclusive pensando aí a candidatura do ex-presidente Lula, que capitaneia aí, claro, né, nós sabemos que não traz uma pauta revolucionária. Ele mesmo disse, não sou um revolucionário, mas é uma proposta que tem um apelo forte junto às massas e que pode vir aí a derrotar Bolsonaro. Mas mesmo assim, nós enquanto esquerda, né, independentemente de como enxergamos esse momento presente, se a nossa crença for só nas instituições e sem uma perspectiva de mobilização de massas, nós sabemos, né, como até a Tamires colocou bem na sua fala, o capital ele não hesita também, quando ele defende as instituições, mas ao mesmo tempo, no dia seguinte, ele rasga, né? Uma mulher, uma presidente da República, foi deposta por pedalada fiscal. Não existe tipo penal de pedalada fiscal. Então se rasga a normatividade também, se revela o poder de uma maneira direta. Então, essa mobilização popular, inclusive, para garantir até mesmo que esse pleito eleitoral, dentro dos limites estreitos da democracia burguesa, possa se passar, precisamos de mobilização. Mas, para além disso,
não temos nenhuma ilusão de que o capital vai nos salvar, que as instituições vão nos salvar. É preciso que, com a vitória da esquerda, se tenha também uma pauta política de, por exemplo, como foi bem colocado, reforma, contra a reforma trabalhista, também reverter privatizações, coisas nesse nível. Precisamos pensar para além desse programa liberal, porque, senão, vamos estar apenas adiando um abismo futuro, uma volta aí de um avanço da extrema-direita, inclusive as articulistas, todas foram convergentes nesse sentido, de se pensar também como se colocar após uma vitória da esquerda, como a esquerda deve se portar com uma mobilização constante. Então, eu acho que esses são aí os caminhos que se apresentam e os desafios também do nosso tempo. É isso, Juliana. Muito obrigada. Sofia? Bom, Vanessa, como, né, na perspectiva revolucionária, como trazer trabalhadores, morador da favela, ou cidadão, a formar a organização coletiva e se sentir trabalhador e não patrão? Além dessas questões que a Juliana colocou e que são muito pertinentes, a gente tem que entender que é a própria realidade da vida social que faz com que as pessoas tomem posição, se organizem, né? Nós vimos no período anterior que a organização, pelo menos de um pequeno setor, de um setor da classe trabalhadora, foi capturado pelo obscurantismo, pelo anticientificismo, né? Pelo movimento que realça, né, os aspectos mais reacionários e retrógrados da sociabilidade. Nós temos que fazer a nossa tarefa na disputa, não só das ideias, mas também da organização da classe trabalhadora. E aí eu quero colocar uma questão que eu acho que é importante. Nós estamos num momento eleitoral extremamente dramático e fundamental. Derrotar Bolsonaro é a prioridade número um de todas e todos nós. No entanto, nós sabemos também que no momento eleitoral é justamente o momento em que toda a população, inclusive a classe trabalhadora, essa que se sente não trabalhador e patrão, né? Essa que está capturada pelas pautas mais retrógradas, reacionárias, né? Do ambiente, do cotidiano alienado da sua própria vida, ela está mais aberta à discussão, inclusive organização e engajamento. Então, esse é um momento importante de fazer essa disputa das ideias na prática, né? No cotidiano. E aí eu quero retomar aqui para a gente a própria trajetória do Lula, né? E do PT. Né? O PT surge lá das greves, né? Das mobilizações do final dos anos 70, né? As mobilizações sindicais. Né? Eu era bem criança, bem pequena, mas já... minha família já tinha um engajamento político bastante grande, né? E eu me lembro que em 1982 o Lula foi fazer um comício na cidade do interior de São Paulo, onde eu morava. E meu pai, minha mãe, eu e meus quatro irmãos fomos à noite na praça. Chovia, eu me lembro, nunca vou me esquecer. Tinha pouquíssima gente na praça. E o Lula fez um comício em cima da carroceria de um caminhão. Né? E aí nós fomos lá à noite escutar o Lula. Eu tinha 11 anos, isso em 82. Bom, eu nunca me filiei ao PT, depois, jovem, adulta, eu já entrei na militância política no PCB. Naquele momento, o PT tinha uma pequena participação eleitoral, né, viabilidade eleitoral, em vista da grande confluência que se tinha naquele momento em torno da defesa da democracia contra a ditadura. E mesmo assim, né, o PT foi muito inteligente em colocar as suas posições naquele momento, porque ajudou a organizar a própria classe trabalhadora, que não era muito diferente do que a gente tem hoje, por exemplo. Claro que hoje as condições são muito mais dramáticas, mas também existia, lá nos anos 80, a população da favela, como a Vanessa falou, do morador de rua, também existiam milícias, né? Vocês são todas muito jovens, mas tinha o Esquadrão da Morte em São Paulo, né? Então, esta situação, por mais que ela seja extremamente dramática nesse momento, ela não é inédita. O que a gente precisa ver é que nós temos que agir
dentro desta situação, com muita responsabilidade, e isso é uma coisa que nós, do PCB, nestes 100 anos de existência, temos, porque em 100 anos de existência do PCB, nós passamos 56 anos na clandestinidade, portanto, sendo perseguidos pelo Estado, pela polícia, sendo torturados e mortos, né? E também temos que ter muita responsabilidade em aproveitar todos os espaços que nós temos de debate com a classe trabalhadora, não só para elevar o nível político da classe, como a Juliana colocou, mas também para organizá-la concretamente. Então, eu acho que nesse momento em que nós estamos, né, da conjuntura, e principalmente em se falando da questão eleitoral, as pessoas sabem que eu sou pré-candidata do PCB à presidência da República. E muitas pessoas me questionam, né, mas por que que vocês não aderiram, né, não apoiaram o Lula já no primeiro turno? Bom, além de todas as críticas que nós fazemos à conciliação de classes e que eu fiz na minha primeira fala, tem um outro aspecto que eu acho que, na verdade, a gente contribui com a derrota do bolsonarismo e com o avanço da luta de classes no sentido da gente superar as dificuldades minimamente colocadas para a própria organização da classe trabalhadora. Porque nós temos três tarefas nesse momento, não é só uma, né? Não adianta só vencer Bolsonaro, seja no primeiro ou no segundo turno, não adianta só isso. Como a Talíria colocou, e eu concordo plenamente, nós temos que eleger uma bancada que dê sustentação institucional ao futuro governo, mesmo que seja de conciliação de classes. Mas também isso não é suficiente, porque mesmo que a gente tenha uma bancada, existem diversos instrumentos institucionais, inclusive o bolsonarismo, como força, que tem aderência na sociedade, que tem gente armada, que tem milícia, pode, a qualquer momento, junto, evidentemente, com outras estruturas institucionais, inviabilizar mesmo um governo de conciliação de classe. Por isso, nós entendemos que nós, a nossa candidatura, a nossa pré-candidatura, tem uma terceira função também, que é expandir o espaço de debate dentro dos setores da classe trabalhadora que estão ainda imbuídos na ideia de que basta o processo eleitoral para que tudo esteja resolvido, para que a gente possa organizadamente montar o que a gente chama, ou construir o que nós chamamos dos comitês do poder popular. Ou seja, estruturas de poder da própria classe trabalhadora para dar sustentação a projetos que sejam progressistas no próprio sentido da classe. Então, se a gente não tem também um apoio de massa para as medidas que devem ser tomadas, nós sabemos, até por experiência dos governos petistas que anteriormente ocorreram, que o PT é muito bom em cumprir os acordos com a direita, mas não é muito bom em cumprir os acordos com a classe trabalhadora. Como é que a classe trabalhadora vai cobrar esta fatura que nós temos que dar, evidentemente, né, para derrotar Bolsonaro? Com a sua organização, com a retomada da organização autônoma da classe trabalhadora, independente das estruturas do Estado, das estruturas institucionais formalmente constituídas apenas pelos processos eleitorais. Então, eu acho que esse momento é justamente o momento em que a gente pode avançar no processo de organização da classe trabalhadora. Perfeito, Sofia, muito obrigada. Ali agora, por favor. Bem, como nós aproximamos o povo do lugar que ele tem que estar, né? Que é organizado politicamente para enfrentar a dor que chega no seu corpo, né? A parte da exploração e da opressão. Olha, eu acho que é simples assim e tão complexo ao mesmo tempo. É sendo o povo. É sendo o povo. É com o povo.
ao lado do povo e muitas vezes atrás do povo. E aí acho que a gente, assim como eu tenho muita convicção, como a Juliana trouxe, de que a teoria ela é muito necessária para nosso caminho para o processo revolucionário, do mesmo modo como marxistas que somos, essa teoria tem que também estar concretizada no chão da vida, né? Nos territórios, na prática, que é parte do materialismo histórico, que tanto nos orienta teoricamente, né? Porque e parece que muitas vezes há uma separação entre formulações teóricas do que é a vida concreta do povo. Inclusive, imagina, eu fico pensando para uma mãe solo que tem que pegar 2 horas de ônibus para trabalhar como doméstica na casa de alguém. Aí fica o dia todo limpando. Depois pega mais 2 horas de volta. É óbvio que ela é uma explorada por um sistema capitalista. Que é óbvio que o racismo que estrutura o Estado brasileiro e forma o capitalismo em todo canto está ali, explícito. E a questão do racismo estrutural é algo que está concreto na vida dela. Mas como a gente convence essa mulher a se organizar? Como a gente viabiliza um espaço de organização para essa mulher? Não é fácil. Não é fácil porque as condições materiais da vida do povo são feitas para impedir a organização desse povo. E a gente também, às vezes, não ajuda, porque eu acho que, às vezes, também a gente... Espaços com horários, com locais distantes, uma linguagem que é uma linguagem teórica. Debates como, por exemplo, eu costumo dizer assim, que tem a ver, parece que, que não é, mas tem a ver com a vida do povo. Vamos falar da legalização e regulamentação do aborto. Quem morre pelo aborto legal é a mulher preta e pobre. É a mulher preta e pobre. Enfia agulha de tricô, vai para as clínicas que são lugar de moer gente. Quem é rico tem dor, tem luto, tem culpa cristã, mas paga e fica viva. É isso. Numa clínica segura clandestina. Digo isso porque, assim, como a gente trata desse tema, que é um tema tão fundamental com o povo? Um povo formado numa lógica cristã, num país marcado pelo cristianismo. Mas é possível fazer esse diálogo. Tenho certeza que se a gente chega para uma senhora, eu sempre conto essa história, e pergunta para ela, uma senhora evangélica da favela, que cresceu na igreja, se ela é a favor da legalização do aborto, ela vai dizer que não. Mas se você pergunta se ela conhece alguém que abortou, claro que ela vai conhecer. 2, 3, ela mesma, a irmã, uma senhora preta evangélica, né, da igreja, cresceu na igreja. Se pergunta se ela vai querer que, se essa mulher estiver sangrando, que ela tem que ser morta, ela vai, claro que não, minha filha, eu quero que Deus a perdoe. Se ela tem que ser presa, claro que não, minha filha, eu quero que Deus a perdoe. E se ela estiver sangrando, o SUS tem que atender? Claro, ela tem que ser salva. Essa senhora é a favor da legalização e regulamentação do aborto? Se a gente souber popularizar o que, que são as pautas feministas, que fazem parte de uma concepção do feminismo anticapitalista. Do mesmo modo, eu acho que assim, a aproximação e organização do nosso povo vem da nossa capacidade de dialogar com as dores desse povo, de traduzir o que é teto de gastos para, olha, não vai ter médico no postinho de saúde. O que, que é privatização é com que, olha, a conta de luz vai aumentar. Então, a gente vai precisar. Isso exige generosidade, isso exige capacidade de escuta. Ser um pouco, pode parecer contraditório, mas mais igreja. A igreja acolhe, a igreja abraça, a igreja alimenta. Por que, que a igreja, eu vi alguém no chat falando ali, consegue tanta entrada na periferia? Porque, de alguma maneira, a igreja dá esperança, sabe? E a gente, de alguma maneira, está afastado do nosso povo. Em algum momento, nos perdemos pelo caminho, parte de nós. Então, eu acho que essa capacidade de generosidade, de escuta, de, como estão dizendo aí no chat, popularizar a linguagem, mas principalmente uma generosidade intransigente da escuta do nosso povo. Não tem revolução sem povo. Não tem revolução sem povo.
E também não tem revolução se a gente tem um Estado tomado pelo fascismo. Por isso que eu acho que não está descolada a tarefa prioritária de eleger Bolsonaro, de tirar Bolsonaro do poder. E, no meu ponto de vista, a gente precisa ver quem é a candidatura mais viável nesse momento, e é no nosso ponto de vista de Lula. Essa tarefa não está descolada do que é o processo de avanço da consciência de classe, não está, porque é muito difícil avançar nesse processo com o povo de barriga vazia ou com o povo morrendo com a bala de fuzil do Estado. E isso ser autorizado, explicitamente legitimado. Eu não estou dizendo que essas coisas automaticamente acabam. Não tem nenhuma ilusão que, passando a eleição, isso acaba. Mas a gente precisa de um outro ambiente para fortalecer a luta nos territórios, sabe? Pensando, por exemplo, para terminar, que eu acho que ainda tem, não sei se vai ter mais um fechamento que se vai dar tempo, para terminar, assim, a coisa da luta nos territórios, assim, pensando no Rio de Janeiro, por exemplo. O Rio, mais da metade do território do Rio de Janeiro está tomado por milícias. As milícias hoje vendem gás, vendem imóvel, vendem net, vendem drogas, se aliaram a setores neopentecostais, se aliaram a facções do comércio ilegal de drogas. Veja, assim, num cenário onde o desemprego no Rio é maior do que a média do Estado, como a gente supera isso? É um cenário que precisa enfrentar a lógica bolsonarista, que tem Bolsonaro no poder, que fomenta e autoriza o que é esse poder armado dos territórios. Então, para mim, são coisas conectadas. Desculpa, falei demais. Acho que a gente já está caminhando para encerrar, né? Acho que já vamos... Então, acho que agora, né, no encerramento, vou passar agora para as três novamente para o encerramento. Inclusive, acho que a gente pode usar a volta, né? O contrário do que a gente usou no início. Eu quero mais uma vez agradecer. Acho que esses debates que a gente fizeram aqui, as falas de vocês foram muito instigantes. Acho que trazem pontos que são concretos e para a realidade que a gente tem hoje, para os desafios que a gente tem, tanto numa perspectiva teórica, mas em especial numa perspectiva prática, porque eu acho que é o nosso principal desafio. Assim, a gente está aqui, né, com mulheres que trazem e elaboram na política, mas que também fazem concretamente, que atuam nos territórios, seja nos partidos, seja em movimentos. E as mensagens, os comentários que eu estou vendo aqui agora, né, essa parte final, esse nosso debate que fala um pouco sobre como a gente consegue concretizar isso, né, como essas contradições elas também se refletem no nosso dia a dia, e em especial o nosso desafio de fazer com que mais pessoas tenham acesso a essa discussão, e não só tem acesso, mas de fato elas tenham condição de participar, porque é isso, assim, como a gente consegue fazer com que uma mulher que não sabe se ela vai conseguir ter comida para o filho dela no almoço, no jantar, não tem no café da manhã, que não tem condição de pagar a luz que está aumentando, o gás de cozinha que está mais R$100, não consegue fazer uma compra no mercado, porque os preços do supermercado estão exorbitantes, como a gente consegue fazer, né, com que essas pessoas que estão com dificuldades concretas de realidade, sobrevivência, participem de fato da luta, assim, né? Sendo que elas estão lutando na prática para sobreviver, né? Como ela vai lutar para transformar a sociedade se ela não está conseguindo sobreviver, né? Garantir a sobrevivência da família, assim. Então, acho que a gente está passando por um momento no país que é muito, muito desigual, muito escancarado, assim, né? E esses debates que a gente faz, eles são de fato urgentes. Vou passar uma rodada de finalizar mesmo, encerramento, já 1, 2 minutos. Quero agradecer mais uma vez a Boitempo, em nome da Ivana, que eu vi que está aqui acompanhando a gente também, do Arthur, que fez a abertura, que, enfim, a Lígia, todos que ajudaram aqui e fizeram esse convite. Então, tá a Líria, a Sofia e a Juliana, e a gente encerra. Gente, então, agradecer, assim, esse espaço que, com as nossas divergências, eu tenho convicção de que muita coisa nos une, a certeza de que temos que fazer a travessia desse momento tão horroroso que a gente está vivendo, a certeza de que o nosso horizonte revolucionário, ele não pode prescindir de um povo organizado nos seus territórios. Então, agradecer esse espaço de troca e
e dizer que acho que é na luta que a gente se encontra, né? Na luta que a gente vai continuar se encontrando. Então, obrigada, Sofia, Juliana, Tamires e todo mundo que ficou até agora com a gente. Bom, eu também quero agradecer muito o espaço, dar Boitempo, agradecer a Juliana, a Talíria, a Tamires, ao Kim, a Lígia, ao Arthur, a Ivana, que estão aí por trás para que tudo isso possa ser possível. Dizer que a luta ela é dura, ela é difícil, mas eu tenho convicção de que a gente vence. Nós vamos vencer Bolsonaro e nós não vamos abandonar em nome de nenhum tipo de conciliação rebaixada com essa pretensa burguesia interna que já mostrou que veio, a nossa perspectiva de reorganizar a classe trabalhadora e construção do poder popular para chegar ao socialismo. E também fico muito contente em ouvir a defesa da Talíria do aborto legal, porque essa é uma pauta que é fundamental para nós, mulheres, defendermos e que ela é extremamente enviesada no debate que se coloca historicamente no Brasil. E nós temos que reverter isso como foi revertido na Argentina, no Chile e em diversos outros países. Então, obrigada pelo espaço, espero encontrá-las certamente na luta e na vitória que teremos, pelo menos na tática inicial, né, de derrotar Bolsonaro e reorganizar a classe trabalhadora. Obrigada. Eu agradeço aqui imensamente essa oportunidade tão especial de participar desse debate, é tão rico, é uma honra para mim. Quero cumprimentar as queridas Tamires, Sofia, Talíria, mulheres excepcionais de luta ímpar na trajetória política. Cumprimento a todas e todos que também nos acompanham, que estão conosco nessas reflexões. Agradeço a Boitempo, na pessoa da querida Ivana Jenkins. Cumprimento também o parceiro de dossiê, Fernando Garcia, que auxiliou aí em toda a elaboração desse dossiê tão especial, ao Arthur também, e todas e todos da Boitempo que trabalharam, né, para que essa revista viesse, né, que essa live é por ocasião justamente do lançamento dessa revista, e para despertar aí as reflexões críticas. Como diz, né, o jurista russo Evgeny Pachucanes, nenhum regime, não importa a extensão dos seus crimes, ele não vai cair sozinho, ele precisa de forças contrárias que o empurrem. No tempo presente, essas forças, né, passam também pelo pleito eleitoral. Precisamos, sim, de uma vitória eleitoral, mas mais do que isso, precisamos garantir a mobilização das massas, porque a salvação, de fato, não está nas instituições. A esquerda já se perdeu uma vez por acreditar nas instituições. Quando ela acreditou nas instituições, as instituições deram o golpe. As instituições levaram à prisão um dos principais líderes políticos da história do Brasil, que foi Lula. E isso é inegável. Ainda que não seja um revolucionário, é uma figura de proa da política brasileira. Então, não devemos ter a crença nas instituições. Precisamos ter a crença no povo, na mobilização das massas. E nisso nós estamos unidas, nesse horizonte de luta, de transformação revolucionária da nossa sociedade, e essa é a nossa esperança. Muitíssimo obrigada. É isso, gratidão, Juliana, Sofia, Talíria, um prazer ter mediado essa live aqui junto com vocês. A gente vai se encontrar ainda várias outras vezes nas ruas, nas redes, né, e na luta. É isso. Muito obrigada, pessoal, e obrigada a quem acompanhou esse nosso debate até agora sobre feminismo, eleições e a crise do capital.